desculpem. Olá, boa tarde. Thank you.
estou-me a dizer que, isto tem a ver também com o 25 de Abril, exatamente na década de 60, 70, como o meu avô que é músico, costumava tocar este tema. Mais uma vez nós fomos agarrar num tema muito antigo. É verdade, não é nada mentira, lá estás culpa. E que fomos agarrar num tema muito antigo, chama-se Moliendo o Café. E que fomos transformar e dar um bocadinho da nossa roupagem de confusão e com o nosso estilo. Portanto, com certeza que alguns dos presentes vão recordar este tema, até porque isto se dançava nos bailes. Era um tema latino. Nós, apesar de estar com outro ritmo, com certeza, é verdade, sim senhora, vão com certeza conhecer este tema. Vamos então tocar Moliendo o Café. Thank you.
Ora, muito obrigado ao Confusão Brass Band que nos levou a fazer uma viagem pela música universal, que é algo que nos alegra, é algo que nos estimula para irmos em frente e é um grande estímulo essa música para combatermos pelos valores que são importantes para dar oportunidade a todos neste país à beira-mar plantado. Como os 40 anos do 25 de Abril têm a memória englobado nestas festas, no hall do Coliseu Micaelense está patente uma exposição de, com o nome 40... Ai, credo, já estou enganado. Falta de óculos, meus amigos, isto é triste. Que tem como título Conquista da Democracia. É uma exposição de imagens alusivas ao 25 de Abril. Pertence ao espólio do Paulo Tomé, que as facultou. E está aberto. Foi inaugurada a 23, está aberta até ao dia 29. Hoje está aberta todo o dia. Tenham a curiosidade de ir ver, porque vale a pena ir ao Coliseu. Vou apresentar-vos agora um conjunto, um grupo, um trio. Penso que é um trio, não? Um, dois, três, acho que são três. Que fazem algo que é muito importante para a nossa saúde mental e física. Eles, desde 2006, têm como lema da sua atuação espalhar alegria. Vamos ter aqui o Fugis Maxi... Outra vez os óculos. Fugis Magic Truxis. Artes circenses. Existem desde 2006. Fazem animação em São Miguel. Têm ido a outras ilhas. Já são internacionais. Estiveram em Toulouse, em França. Foram a Setúbal. Enfim, espalhar alegria. E é isso que vamos ter. Fugis Magic Truxis. Até onde está aquele senhor a filmar, podem se aproximar. E daquele lado, se quiserem se aproximar até à linha branca a seguir, também podem. Mais, mais. E
e bom 25 de Abril! Agora, para o nosso número. Vamos precisar da ajuda. Da ajuda de uma pessoa revolucionária. Tá bem? Vai buscar o acessório. Tá bem. Ele é o Tá bem. Ele é o Safa e eu sou o De Repente. É? O acessório. O acessório. O acessório. Olha, agarra aqui. Puxa, para ali. Estica. Epa, isto. Tá bom. Mais. Também não estico demasiado a corda, já chegou o governo. É, o governo está esticando a corda. Ela já foi remendada e tudo. É ao contrário. Isto agora é que é o meu governo, vamos apertar essa corda. Isto agora é que é tudo no centro. É agora. Aperta. É, isto é o governo que está-nos mãos atadas. A gente... Isto é a pura qualidade. Isto é a pura qualidade. Encurta a corda. Agora, estica a corda. Agarra. Isto é o que estão fazendo ao 25 de Abril, estão a amarrar ali de maneira. Exato, e vai 25 de Abril, está aqui o cravozinho. Agora só uma pergunta. Como é que se chama? Para quem não conhece? Filipe. Fala com o craque na boca. Filipe, a gente vai fazer um truque muito difícil, ok? Está preparado? Onde você estava no 25 de Abril de 1964? Olha, estava na Guiné, cara. Epá! Olha, estava. Andava, não sei, estava por aí. Prontos. Na estratosfera. Vamos dar o início ao número, então. Está pronto? Não, acho que ainda não está. Ele é que sabe, não sei. Bem que diz ao senhor que tinha visto televisão. E hoje os nomes é... Cortes e passar a peta fina. É o governo a tocar e as finanças a passar a fim. E as finanças? Está ali! Agarra-se! Está certo. Senhor, agora precisamos da ajuda de todos! Extremamente atléticas, corajosas. Como é que te chamas? Vocês assaltaram. Palmas para a Mariana e palmas para a Margarida, a dupla M&M's. Ei, não consigo. Vocês sabem dar a corda?
1, 2, 3. Obrigado e um bom 25 de Abril. Palmas para todos e para a organização e para os senhores que estão lá atrás a tratar do som. Vamos embora. Vamos. Estamos cansados. O nosso muito obrigado ao Fuji Magic Truxis. Vamos chamar agora aqui ao palco a Comissão Promotora das Comemorações de 25 de Abril para o Paulo Marques, em nome da Comissão, fazer uma intervenção alusiva a esses 40 anos. A Comissão, faça favor de chegar, e o Paulo Marques também. Olha, Maria, deixa-me a tua patrinha. Boa tarde a todos. Em nome da Comissão Promotora das Comemorações do 25 de Abril, saúdo todos os presentes. 40 anos depois da Revolução dos Cravos, onde muitos sonhos e ideais construíram, com primeira nota, gostaria de, na pessoa do Capitão Salgueiro Maia, fazer uma singela homenagem a todos os militares que, numa primeira linha, contribuíram para o derrubo de uma ditadura que amordaçou durante largos anos o povo português. Como segunda nota, queremos saudar todos os cidadãos anónimos que espontaneamente vieram para as ruas dar corpo a uma mudança de regime há muito desejada. Viva a liberdade! Justo será também lembrar todos os portugueses e todas as portuguesas que antes do 25 de Abril lutaram clandestinamente, arriscando a sua própria vida pelos valores da liberdade. Porém, eis que 40 anos após a restauração da democracia, a conquista de liberdades cívicas e políticas e a consagração dos direitos humanos e sociais fundamentais, nos encontramos numa situação em que a democracia, as liberdades e os direitos estão arduamente construídos, consignados na nossa lei fundamental, correm grave perigo. Com o passar do tempo e chegando aos anos mais próximos, o contrato constitucional vai-se rompendo. Verificamos que a maioria dos instalados no poder político em Portugal pertence à geração filha do 25 de Abril
Isto é, a geração daqueles que mais beneficiaram diretamente do novo quadro democrático instituído, sem terem necessidade de provar o sabor amargo da ditadura salazarista e tendo dispensados do sacrifício e das lutas que levaram ao longo de anos de resistência ao seu derrubo. De forma profundamente injusta e egoísta, estes governantes, governados do exterior, traíram os progenitores, negando-lhes a dignidade, cortando-lhes as pensões e outros direitos adquiridos por mérito do seu próprio esforço, e estão retirando aos seus filhos os direitos e a conquista histórica que eles foram os principais usufruidores. Quarenta anos volvidos sobre o sem precedentes e gigantesco passo em frente para o desenvolvimento socialmente útil do país, que foi a Revolução de Abril. A democracia vai resvalando para um modelo iníquo e deturpado, e as sombras do poder oligárquico ou financeiro vão condicionando o exercício das liberdades fundamentais. O medo voltou, a miséria reinstalou-se, a independência nacional está a esvair-se de novo e a autonomia a esmirrar. As desigualdades e as injustiças graçam novamente, a corrupção e os privilégios ilegítimos vão-se reinstalando e oficializando, enquanto aqueles que comem tudo da União Europeia e do FMI, esfaimados, clamam por mais carne fresca da manada. Não só não se desce impostos, como ainda se aumenta. Baixa-se ainda mais os salários e as pensões. Corta-se no pessoal em funções públicas e elimina-se todos os obstáculos ao livre despedimento dos trabalhadores. A Constituição da República Portuguesa, a nossa lei fundamental, aprovada 2 anos após a Revolução, há cerca de 38 anos, permanece como símbolo de tudo aquilo que a Revolução de Abril significou para o povo português e para o país, em termos de liberdade e de democracia, direitos económicos e sociais, educação, saúde e segurança social, aposentação, direitos laborais e também com o instrumento fundamental da afirmação e de defesa dos direitos, liberdades e garantias. A Constituição é o pilar principal do regime democrático, nascido do 25 de Abril. O garante dos nossos direitos e liberdades, onde estão plasmados os ideais e as aspirações do povo português. Nela estão consagrados os princípios que caracterizam e dão corpo e sentido ao Estado de Direito Democrático e ao Estado Social. É nela que está consignada a autonomia do poder local democrático. Autonomia essa que diariamente sofre ameaças, autonomia que pretendem aniquilar. Hoje, mais do que nunca, a democracia, a liberdade, os direitos e os valores de Abril estão ameaçados por um governo que pretende ajustar contas com a Constituição, com o povo e a Revolução, que, a mando da Troika, da banca e do grande capital, rouba direitos sociais, económicos e laborais, destrói funções sociais do Estado, cria mais desigualdades e pobreza, agrava o desemprego, a precariedade, o trabalho sem direitos e baixos salários. Nestas comemorações, para além da festa, queremos fazer um apelo à indignação de todos e de cada um, no sentido de exercermos uma cidadania ativa, insurgindo-nos contra a situação político-social que vem sendo criada há longo tempo e com maior incidência no presente ciclo governativo, que origina um fosso cada vez maior entre uma pequena elite que enriquece cada vez mais de forma imoral e um conjunto cada vez maior de portugueses que empobrece. Mais do que festa, neste 40º aniversário do 25 de Abril, queremos apelar a uma consciência de luta pacífica por uma mais equitativa distribuição da riqueza produzida, por mais e melhor emprego, por uma menor precariedade no emprego, por uma reativação da economia e consequente criação de empregos, por uma justiça igual para todos, por uma governação transparente e honesta,
que sirva ao país e que não se sirva dele. Pela... Pela criação de mecanismos que, para além da via eleitoral, possam responsabilizar e punir as atitudes políticas desonestas e fraudulentas na gestão dos dinheiros públicos. Pela luta sem tréguas contra a corrupção, exigindo da Assembleia da República a criação de um quadro legislativo com malha apertada para punir os prevaricadores. Pelo combate à promiscuidade existente entre o poder político e o poder económico. Nestes tempos de grandes dificuldades para muitas centenas de milhares de portugueses, fazemos um forte apelo à solidariedade e fraternidade e para a construção mental de uma esperança num futuro melhor, no qual todos nós devemos desempenhar. 40 anos depois, o 25 de Abril exige-nos a reconstrução dos valores que o nortearam. E nós, com toda a nossa força, estamos aqui para reconstruí-lo. Viva o 25 de Abril! Viva Portugal! Thank you.
muito obrigado. Ouvimos Bandology.